Fala galera, sejam bem-vindos a mais um podcast de Causos Juninos, o São João que nunca te contaram. Eu sou o Policarpo Neto. E eu sou o Lucas. Lucas Alves, não é isso, cara? Isso mesmo. Pronto, e a gente tá aqui hoje pra gente debater, pra gente conversar sobre histórias de festivais. Junino! Que, beleza, que porque, beleza, porque, gente, assim, quando a gente fala de festival junino, a galera lembra mais de junho, sendo que tem também as festas no mês de julho, não é verdade, Lucas? Com certeza, e são festas muito boas, muito boas. e para quem gosta de junino, né o festival junino, com essa pandemia, ficou bem difícil, mas a gente tem... Às vezes a internet pra acompanhar, matar aquela saudade. O bom do festival também é a comida, ó, oh, cara. Rapaz Eita tem muita. Porra. Rapaz tem muita comida boa, não mancha. Fala ela, não, mungunzami, tudo mais. Cara, sabe o que, que eu gosto mais? Eu não gosto. A galera da Páscoa aí que me perdoe, pessoal do Natal, do carnaval, eu mas cara... Eu gosto daquela canjiquezinha, cara. Kanjique é bom, oh, meu. Poxa, aquele, cara. Aquele, com aquele canelazinho. Uh, Ai meu Deus Meu Deus rapaz céu. não Mas sem contar fala não, fala não, que tá falando não tá senão Exatamente <laughs> a, na meu, meu, nos, a gente vai acabar Comendo o microfone aqui, <laughs> aqui hein, Não vai gente. dar certo Não vai dar certo não É legal que Nas festas juninas Né cara Você sai com dinheiro E o dinheiro no instante Acaba Vai-se embora 50 reais só de comida Brincando né não Fato Fato isso é verdade. É, pai, mas... Você vai com 50 conto você olha, quando vai lá. Cadê os 50 conto? Como você deixou em 50, em 10 barraquinhas, que você foi. É verdade. 50 conto. E se você tiver um familiar, se levar uma criança, então, o um prejuízo é danado. Leve logo 200 reais. Leve mano. logo 200. Porque o não. dá. Vai perturbar pra é você, verdade. Né? Agora sim, Lucas, o que eu percebo ultimamente é o seguinte: que eu vejo muito, muito, muito festival em praça. Né? A gente teve aqui, a gente mora aqui no centro, perto do Jacarecanga, teve o festival do Carlos. Do Carlos do, do pastel, né? Gente boa pra caramba. É, mandar aqui boa, até um. Boa. Mandar um salve para ele aí. Espero que ele esteja ouvindo a gente também aqui. é O bom que o São João é um lugar familiar, é um lugar que dá até para você dar uma namorada, enfim, né? Tem muitos casais que surgem por aí de namoros de São João, né? Da época de São João. Eu costumo, isso, eu isso costumo dizer o seguinte, né? A galera diz que amor de carnaval só vai até a quarta-feira de cinza. Mas amor de São João ele é eterno, ele, ele dura. É eterno, ele dura pra e é incrível assim, mas que eu já percebi também, né? Nessas histórias assim de festival que a gente vai, que a gente comparece, cara. Sempre tem alguém do trabalho, você pode perceber, que ou dança uhum. em alguma quadrilha, é, ou isso, participa, isso. não é verdade, cara? É verdade. Eu em empresas antigas que eu trabalhava, várias pessoas é, tinha, é, trabalhavam, ou dançavam em alguma quadrilha e... oh, ó o Lucas ali! Oh, cara. É, é desse <laughs> jeito mesmo, Sabe, cara ainda, Mas ainda ficava me zoando a paz Eu gosto de quadrilha também, porque tu não dança Eu não, dançar não dá pra mim não Eu sou Só pra prestigiar, prestigiar e, e comer algumas comidas e ver a... As mulheres, claro. claro mais, né? mais tem que ter, o Lucas tem que dar uma paquerada. O Lucas é, é uma é. gente boa que gosta de paquerar. É, é, então, verdade. meninas, fiquem atentos. O Lucas está solteiro aí, tá bom? <laughs> não se admire se em 2021 ele aparecer pelos festivais, tentando conquistar os corações das meninas. <laughs> sim, é? Claro, sim, sim. Ótimo. Então, e assim, Lucas, o que eu percebo também é isso, cara: que esse envolvimento junino, você pode perceber uma coisa: a galera que é do trabalho, geralmente não é só a galera que dança. É por exemplo alguém que trabalha no som que Isso, faz a quadrilha, é. uhum. alguém que trabalha com filmagem que claro, faz sim. a quadrilha, né? Então, ou seja, a gente percebe realmente que nessa nesse intuito essa festa junina, essa economia, ela realmente gira. Gira, gira, sim, claro. E infeliz, é, ah, vai, pode, falar, é, pode é, falar. Traz uma economia muito bem tanto para os vendedores, é, para quem tá fazendo o festival, é, lógico, né? E cara, é muito bom. É muito prazeroso. Eu queria que é, voltasse a, aos festivais presenciais, né? Porque agora é só o festival pela internet é, é chato. Assim, é bom e é chato ao mesmo tempo. Como assim, bom e chato? Me expliquei. Porque, é, assim, bom, você eu, tá vamos, tá vamos entender. Aqui. Bom por quê? Vai lá, bom fala aí. Porque você tá matando a saudade e ao mesmo tempo é ruim porque você não tá lá para poder prestigiar, é. entendeu? Mas logo em breve, em tudo breve. isso vai passar. Nós iremos no re, nos reencontrar. Novamente, tá? Inclusive, eu quero até mandar um salve aqui, lembrando que esse projeto ele é apoiado através do edital Arte em Rede, que tem o um apoio do Instituto Dragão do Mar e do Teatro José de Alencar. Você que quer conhecer um pouquinho da programação do Teatro José de Alencar, quer saber um pouco mais sobre o Instituto Dragão do Mar, segue as redes sociais, se inscreve no canal, dá aquela curtida, dá aquela compartilhada e fica por dentro de todo o projeto Arte em Rede que tá aqui online, não só do Caos dos Juninos, mas tem muito projeto bom tem muita cultura boa disponível para você não é isso Lucas é isso mesmo e, então galera é isso e as Lucas é assim cara é incrível como os festivais hoje em dia é assim a gente sabe que alguns demoram a começar, porque, tipo, eu lembro que antigamente, no meu tempo, né? Aí, poxa, aí eu só não vou dizer qual foi o ano, porque senão. Vai entregar é, a idade. Exatamente! <laughs> é, eu lembro que antigamente começava cedo, tipo assim, 6 horas, 6 e meia. Hoje em dia eu tô percebendo que demora um pouquinho mais. Começa 8 horas, 8 e meia. Mas, em compensação, meu filho. Tem festival aí que acaba que horas, Lucas? Duas, três horas da manhã ou até mais, se não duvidar. É, então, ou seja, tem... Ou seja, o bom é que isso aqui é tem quadrilha. Tem festivais que tem quadrilha, meu filho. Se vacilar, elas dançam até o sol raiar. Agora, sim, uma coisa que eu fico... Um ponto negativo. Só que uma coisa que me deixa super chateado hum, são determinadas pessoas. Seria. Aí, deixando bem claro que eu estou generalizando. É, determinadas pessoas... Colocam um som alto de paredão no momento que a quadrilha tá dançando, né? Ou ficam querendo arranjar algum tipo de confusão Para esse tipo de gente, para esse tipo de pessoa. Pessoal, vamos repensar suas atitudes que você tem no São João, porque às vezes você acaba prejudicando uma festa tão bonita, né não, Lucas? é claro. Porque o São João é o quê? É o Zabumba, a Sanfona, a, o Triângulo, ajudei, as, comidas, as tipos, comidas Típicas, as Quadrilhas juninas. um paredão que fica lá no meio de uma praça ou no outro canto lá botando a música que não tem nada a ver com o São João. Cara, Ex isso, exatamente. Há é uma, é uma incoerência. Exato. E atrapalha o quadrilheiro que está na quadra querendo dançar. No mais, Lucas, eu gostaria de agradecer a sua participação aqui no Caos Juninos, São João, que nunca te contaram. E, gente, a gente vai ficando por aqui. Ah, quem né? tem a agradecer hum, sou sim. eu, meu irmão. Exato. Obrigado aí pela você ter me chamado para fazer também o festival Arte em Rede, Não, né? Foi. Agradecer o Instituto Dragão do Mar através do edital Arte em Rede. É, eu quero agradecer a vocês aí e a você também, Parabéns. meu. Parabenizar. Parabenizar aí a esse edital também, né? E valeu! E é isso aí, galera. É como eu falei. Se você gost... se você quer conferir um pouco mais dos causos juninos, então se inscreve no canal, ativa as notificações, curte aí. Se gostar, dá uma curtida. Se não gostar, pode deixar um dislike pode. e deixar e dizer o que, é que a gente pode melhorar cada vez mais, porque a gente está aqui para poder também o seu, aprender. O seu comentário também é de suma importância. Vai lá, dá um comentário, diga o que achou e a gente agradece. É isso aí, galera, a gente tá indo nessa. Felicidades, até o próximo podcast e saudações quadrilheiras.